Fala galera, beleza? Como é que vocês estão? Tranquilão? Tô com uma BMW aqui, série M 118, né? E 2013-14 1.6 Turbo. Pensa num carro canhão, galera. E ela, viu? Muito boa, forte, né? É rápido, muito rápida, né? E esse carro aqui, galera, ele... Vou mostrar um pouco da suspensão multilink pra vocês. É suspensão independente, né? Os alemão sabem o que faz, viu? Aí, galera, ó. Tá vendo, ó? Suspensão bem parruda mesmo, né? A única coisa que é caro, né? Pra você manter. Esse aqui é o braço oscilante, né? Ó, é a bandeja que já acopla o pivô junto. Então, assim, se você precisar trocar, meu amigo, é os dois, tá? É os dois junto. Resolve. A bieleta também. Você não acha qualquer lugar que ela trabalha totalmente angular, ó. Tá vendo aqui, ó? Essa bieleta. E a suspensão desse carro é original, tá? É todo original. Nunca foi mexido. É tudo BMW, tá? Esse daqui é outra bandeja oscilante, tá vendo aqui, ó, outro braço oscilante. Então praticamente ele tem duas bandejas, tem essa, tá? Esse aqui é o terminal de direção, galera, tô falando pra quem não sabe, beleza? Quem não sabe. Esse aqui é o sensor do ABS, os amortecedores eu vi que é original, ó lá, BMW ainda. Esse carro tem 160 e poucos mil, galera. E tá beleza a suspensão do carro, viu? Bate nada, tá? Tudo certinho, né? Mesmo sendo tudo ok. Esse aqui é o sensor de pastilha, o sensor do ABS. De um lado ela tem o sensor de pastilha, do outro não, tá? Que pra evitar perder disco e tal, né? Então assim, é bacana, a suspensão é bacana, bem trabalhosinha pra mexer, né? Caso você precise. Esse carro, ele tem um pouquinho de vazamento no câmbio, olha aqui, ó. Tá vendo? Eu já olhei, ela vaza no câmbio. Do que é esse aqui, Mike? Filtro, galera, tá? Ela vem do filtro também e parece que ela vem um pouco lá de cima. Tá vendo, ó? Eu vou dar uma olhada na junta da tampa de válvula dela, que esse carro aqui, vocês sabem que é crônico, né? Vazar na, ó, esse aqui é um trocador de calor, ó. Ela vaza na junta da tampa. Não sei se é o caso dessa, mas parece que sim, né? Ó, parece que vem de cima. Mas alguém, não sei se mexeram no câmbio dela. Ela tá dando uma melejada brava aqui também, viu, galera? Ó. Isso que eu vou passar pro cliente. Vamos ver o que ele vai falar, né? Isso aqui tem que trocar o filtro. Isso aqui é um filtro, viu? Pra quem não sabe, do câmbio, tá? A suspensão traseira é top, viu? Outra suspensão multilink independente. Um braço oscilante com buchas, tá? Aqui, ó. Show de bola, meu. Ela tem um diferencial, não é 4x4, tá, galera? Não é porque todas têm o diferencial traseiro que ela é 4x4, não, tá? Ela é um diferencial, né? É a característica da BMW da Mercedes. É diferencial, tá? Ó. Os braços oscilantes, que nem um Civic praticamente. Bieletinha, ó. As bieletinhas. E eu olhei, as buchas tá parruda, viu? Tá boa. Os amortecedores originais. Isso aqui é tipo um quadro, tá? Traseiro, ó. Tem umas buchas bem robustas. Eu, particularmente, nunca precisei trocar nada de bucha da suspensão da BMW. Já troquei da Mercedes, tá? Agora BMW não. Ó. Show de bola. O carro é bom, viu, meu? Show de bola. Quilometragem dessa aqui, né? 160 e poucos mil. E ó, robustez ainda, viu? A gente pediu pra dar uma examinada bacana, né? Como é um carro que não tem todo dia aqui pra nós aqui, né? Nós é mais Honda mesmo. Mas é bacana, hein? Show de bola. Esse carro é show de bola. E também, galera, e também não tá tão difícil de achar peça pra ela, né? Não tá tão difícil. Pelo menos os meus fornecedores têm tudo. Se você mandar foto desse braço, ele já te passa os valores, né, certinho. Que é a bandeja, a parte inferior da bandeja, os braços oscilantes, suspensão top, porque na hora que você deita na curva, meu, a suspensão é independente, né? Show de bola, galera. Top, top, top. Beleza? Uma curiosidade pra vocês mesmo aí da BMW, essa daqui tá filezinha os pneus, né? Show de bola, beleza? Vamos lá.